E aí, como é que tá a tua vida? Olha, presta atenção, começou mais um Voz das Ruas, ao vivo pelo portalguará.com e por todas as plataformas da TV Guará. Seja bem-vindo ao programa de experiência completa, muito obrigado pela sua audiência e vamos botar pra ferver aqui em mais uma semana, mais uma segunda-feira, mais uma vida que recomeça, né? Se fosse boa, ia ser a primeira, mas como é segunda-feira, é a vida, a ressaca, é a convivência. Então vamos bora botar pra rochar e trazer pra você o jornalismo mais dinâmico da televisão do Maranhão e daqui a pouco a parte talkshaba, ela com toda a dedicação pra você, muito sensacional, com uma atração aí de nível nacional, meu irmão. Segura aí que você vai ver aí uma parada boa. Mas, ó, atenção. Isso aqui é uma pouca vergonha, é uma lástima, é uma tristeza pra mim apresentado dessa forma aqui. A educação municipal tá falida, mal paga, derrubada. E um ato dos professores em protesto foi feito aí e você confere agora como é que estão essas movimentações. A mobilização reuniu professores da capital de diversas cidades do interior do estado. Entre as reivindicações, a categoria pede melhorias na jornada de trabalho, respeito à lei do piso e cumprimento ao que diz respeito ao uso do percentual de 60% do recurso do Fundef. Nós estamos fazendo um ato unificado em prol da educação dos municípios do estado do Maranhão, com o objetivo também de lutar pelos nossos direitos e pelos desmandos que vários prefeitos de todo o estado do Maranhão estão querendo fazer com os direitos da categoria de professores. Então, esse manifesto é importante para demonstrar que nós somos de uma mesma categoria, que nós somos parceiros de trabalho e precisamos dessa unidade para poder lutar em prol da melhoria da educação e dos direitos da categoria de professores. A previsão é que ainda hoje os professores entreguem um documento com todas as reivindicações ao governador Flávio Dino. Exato, são reivindicações da categoria de professores e servidores públicos municipais com relação a toda a pauta da educação, a pauta do serviço público municipal, que é importante discutir e entregar ao chefe do Executivo Estadual. Para a próxima semana, dia 11 de junho, está marcada uma paralisação de advertência de 48 horas, com concentração novamente aqui na Praça Maria Aragão, no centro de São Luís. Na verdade, o sindicato, na última assembleia, deflagrou greve por tempo indeterminado. Então, nós iniciaremos os nossos primeiros atos no dia 11 e no dia 12 de junho, para demonstrar nossa indignação e pela intransigência do prefeito de não querer conversar com a categoria de professores. Danilo. Se você, cidadão ludovicense, não está satisfeito com o presente, com o que acontece hoje aqui nessa cidade, você imagina no futuro com essa educação que nós temos. Nós não tivemos resposta com relação a essa matéria e nem vou ter porque não tenho o que explicar. Vamos agora lá para a Ceasa, que é o lugar mais importante do jornalismo no Maranhão nas últimas semanas. Será que tem cebolinha bonita, tomate robusto, rapaz? Confira aí a xepa com ele, João Carvalho Júnior. A dona Luzia foi ao Ceasa no final de semana e ficou contente por ver que os produtos que ela costuma comprar estão reaparecendo nas bancas. Só o preço que não tá tão bom assim. Olha, caro, né? Mas a gente tem que comprar, precisa comprar porque tem que se alimentar e vamos comprar, né? O Naldo teve que escolher o que levar. Optou pelo que é mais necessário em casa. Cortando algumas coisas, tirando o que não é tão essencial. No período da paralisação dos caminhoneiros, vários produtos faltaram no Ceasa. Não tinha tomate, nem cebola, nem batata, laranja, banana, melancia. Na banca do seu Manuel, os produtos estavam a menos da metade. Das frutas, verduras e legumes que normalmente o senhor trabalha, o que está faltando agora? Olha, dos itens que nós trabalhamos, pelo menos eu trabalho com uma média de 25 itens. Hoje nós temos no máximo 5 itens e 20 estão faltando. No final de semana, a banca do seu Manuel estava bem diferente. Hortaliças aos montes, frutas, verduras, legumes. Quase tudo normal. Como pode se observar, a clientela que aqui vem está dando nota 10, até porque tem todos os produtos, o preço majorado, mas em consequência dessa greve que aconteceu. Aos poucos, as coisas na Ceasa do Maranhão vão voltando ao normal. O reabastecimento está sendo normalizado desde a última quarta-feira. Mas, de acordo com a cooperativa que representa a Ceasa, as coisas só devem ficar totalmente normais no final desta semana. Então está começando a se normalizar como a gente tinha previsto. Uma coisa gradativa, tá vendo?
Até quarta-feira já vai estar tudo mais quase que normalizado mesmo. Segundo o presidente, à medida que os produtos forem voltando com reserva, a tendência do preço deles é cair. Porque está chegando a mercadoria, como estava tudo no estoque zero, vai chegando e vai acabando. Sim. E vai chegando de para trás até se acomodar tudinho e voltar para o que era normalmente. E hoje, rapaz, como é que será que tá? Quem vem é Bel Soares trazendo mais de machismo pra gente. Pois é, Danilo, nós voltamos, estamos novamente nessa segunda-feira aqui na Ceasa e como você consegue ver nas imagens, a movimentação por aqui parece que já está voltando ao normal. Você vê que tem caminhões de melancia, abacaxi, laranja sendo descarregados. E além da boa notícia de que por aqui as coisas estejam voltando ao normal, tem outra novidade boa. A laranja, por exemplo, o preço baixou de ontem para hoje, não é isso, Raimundo? Quanto é que estava ontem, quanto é que está hoje? É, ontem estava R$40 e hoje chegou a 35 hoje para a gente aqui. Aí eu não sei de amanhã se a gente não vai ser baixando mais o preço mais baixo para a população, viu? A expectativa é que tudo volte ao normal até quando? É, daqui a gente espera que daqui a outra semana agora que vai entrar, para a gente estar tudo normalizado, as coisas aqui pela Ceasa, viu? Que ótimo, Danilo. Então, parece que realmente a vida está voltando ao normal por aqui. As pessoas já podem comprar seus hortifrutis com o preço justo, o preço normal que está acostumado a praticar normalmente aqui. Danilo. Muito obrigado, Bel Soares. Isso mesmo. Então, esse resumo para você. Boa notícia, né? Entre aspas, né? Que você já pode comprar com mais tranquilidade. Eu lembrei agora de uma esquete que fizeram aí, parodiando o Michel Temer, né? Dizendo, o Brasil está sob controle. Sob controle dos caminhoneiros. E agora da inflação do preço das coisas. Você quer ver de novo? Vamos ver agora o Hugo Reis, que vai atrás do cheiro da gasolina. Todo mundo gosta desse cheiro, né? Mas no preço que tá, meu irmão, é só mesmo sentindo pelo olfato. Confira como é que estão os preços nesse momento. Percorremos postos de combustível durante o final de semana para constatar se o preço do diesel realmente baixou depois da paralisação dos caminhoneiros e um possível acordo com os líderes do movimento. Percorremos um ponto de grande movimentação de caminhões que segue viagem pelas estradas do Maranhão. Este aqui, por exemplo, disse que baixou o preço e a procura se manteve ideal. Diesel como era? 3,64,9, agora baixou para 3,24,9. A procura aumentou bastante, entendeu? Aumentou a procura pelo diesel comum, sim. Já para este motorista, que pega a carga de gás de cozinha e vai abastecer o estado do Ceará, não sentiu e nem viu a queda no valor do diesel, R$ 3,24, praticado neste posto. Não baixou, está a mesma coisa de sempre. Né? Desse jeito a gente não aguenta, né? Está dando para trabalhar, não. O Ministério da Justiça publicou uma portaria que cria a Rede Nacional de Fiscalização. Desta rede participam os órgãos Agência Nacional de Petróleo, ANP, a Advocacia Geral da União, os Ministérios Públicos dos Estados, também o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, além dos PROCONs estaduais. As punições ficaram estabelecidas para quem não repassar o desconto de R$ 0,46, terão multa de até R$ 9,4 milhões de reais. Suspensão temporária das atividades, interdição do estabelecimento e a cassação da licença de funcionamento. O governo federal também abriu um canal de comunicação com o consumidor. A ideia é que sejam feitas denúncias de postos que não seguirem com a política de preço adotada. O contato é feito pelo WhatsApp 61 99 149 6368. O governo, além de tentar baixar o valor do diesel em 46 centavos, agora terá que controlar o aumento do valor da gasolina, que neste final de semana teve reajuste de 2,25% nas refinarias. E o setor sente o reflexo constante da variação de preço. E depois de mais de 10 dias de paralisação, ainda paira no ar um clima de insatisfação com o acordo. E alguns motoristas caminhoneiros apostam que deve acontecer mais paralisação esta semana. O boato que está, acho que vai parar sim, com certeza. Lembrando que o decreto de garantia da lei e da ordem que autorizou forças armadas a atuarem para desbloquear rodovias não deve ser prorrogado, como anunciou o governo federal. O Brasil está sob controle deles, né? Do controle do vampiro, do controle da desordem. Gente, mesmo que as coisas funcionem do jeito que estão,
né? A gente não pode se acostumar com o caos. Acabou de acontecer uma grande movimentação de uma categoria que estava defendendo a si própria, lógico, como todo mundo quer aqui nesse país, ninguém se reúne coletivamente para nada, e conseguiram o que queriam, né? Até quando não se sabe, porque esse governo que está aí já vai acabar no final do ano, sem estabilidade nenhuma, com todos os tipos de problemas. O Congresso Nacional já ventila colocar lá o Rodrigo Maia. Então não se tem uma consistência mesmo da garantia das reivindicações que foram colocadas em questão. Mas, pelo menos, teve um avanço. Eles sabem agora o que fazer, porque todo mundo junto pode, sim, resolver as situações e pronto, né? Se todo mundo se rebelar, se fechar, ou então cobrar, assumir o poder de direito que é seu, a soberania do cidadão, as coisas vão começar a acontecer. É por isso que ninguém, né, vê nada mudar, simplesmente porque não há mobilização. Não se assume o poder que se tem de cidadania, do sujeito cobrar e de colocar o servidor público no seu lugar certo. Não estou falando do concursado, não estou falando do professor, não estou falando do cara do sistema burocrático, eu estou falando do cara que é eleito, que é servidor público, que tem a obrigação de babar você, de te agradar, de fazer garantir os seus direitos constitucionais, que são, sabe, muitos que você nem sabe que tem, entendeu? Que vai da moradia, que vai da alimentação, que vai da vida, que vai do bem-estar social como um todo. Parece uma coisa assim, óbvia que eu estou falando, um negócio assim que não é relevante, mas é uma reflexão para você saber que só depende mesmo da união, dos trabalhadores, das pessoas se engajarem do jeito correto. Não só pelo poder do voto, mas pelo poder da cobrança. Porque se você não votou no sujeito, ele é representante seu do mesmo jeito, ele não vai adivinhar. Não tem nota fiscal na hora de ser, entendeu? Fazer um voto. Então muita coisa tem que ser mudada, tem que ser alterada. E essa é uma pouca vergonha, essa política aí da Petrobras, essa política aí dos combustíveis. Porque ninguém nunca vai entender que o combustível na Venezuela é mais barato que aqui. Ou então lá no Uruguai, no Paraguai, tem a história do câmbio e tal, mas mesmo assim é um absurdo. A gasolina que vem no porto tá aqui, vem aqui e tal, às vezes é mais caro do que de outros estados que chega por via terrestre, que é mais caro a logística e o translado. Por mais que aqui também não seja uma gasolina das mais caras, entre outras tantas, dos outros estados, das outras unidades federativas. Então é um absurdo, é uma coisa muito louca. E o Brasil está sob controle deles. Você já parou para ver como é que está o preço do desodorante? O desodorante está mais caro que o sovaco, está R$23 o desodorante, bicho. Onde é que já se viu? Vamos usar limão, talco, barla, o diabo, sei lá, não dá mais para se aguentar a inflação e as coisas como estão acontecendo aqui nesse país. Porque o salário não aumenta, as categorias não conseguem 10, 8, 5% de aumento e várias profissões estão defasadas há mais de 5 anos. E o cara não vai reclamar que o salário não está aumentando, porque senão ele perde o emprego, vai para a rua, porque a reforma trabalhista extinguiu a estabilidade que o sujeito ainda tinha muito pouco. Então é tudo isso. Eu vou parar de falar, senão vou ficar louco aqui no ar, não vai dar certo. Vou falar agora, pra você mudar de vida. Atenção, você que está me assistindo, eu tenho uma dica para você. Domingo no Maracap tem 13 motos e um S10 Adventure esperando por você. São 10 motos Honda Fan só na rodada da sorte. Atenção, são 10 chances de ganhar uma moto na rodada e mais. Uma Honda Fan no primeiro prêmio, outra Honda Fan no segundo, uma Honda Start no terceiro e no quarto prêmio, uma S10 Adventure de cabine dupla. São 13 motos e uma S10. E você ainda ajuda o Hospital do Câncer Aldenor Abelo. Mês do futebol é show de prêmios no Maracap. Garanta logo o seu certificado e concorra com dupla chance. E acompanhe o sorteio ao vivo lá no domingo, dia 10 de junho, pela TV Difusora, pela Mirante AM e também pela TV Cidade, a partir de 9 da manhã. Maracap, realizando sonhos, ó. Agora é uma polêmica, é uma situação delicada e tá repercutindo bastante nas redes sociais. Vamos meter o dedo agora na ferida? Vamos aos fatos. Afinal, a comunidade do Quatrá, que quer ou não quer que o raio aconteça, nós fomos ouvir os dois lados. Tá até o Andrezinho aí nessa matéria, ele conversa, explica e tal. Eu vou comentar sobre esse assunto, mas primeiro eu quero que você assista como está o impasse nesse momento. O que era para ser usado de união da comunidade, agora virou uma grande polêmica acerca da realização ou não do Arraial do Quatraque. O evento acontece há 4 anos em frente à Igreja Católica Nossa Senhora de Nazaré e alguns pontos vêm sendo questionados por um comitê gestor da praça. O que nós queremos é que o público tome conhecimento da nossa insatisfação da forma que vem sendo conduzido o Arraial em frente à Praça Nossa Senhora de Nazaré.
Em protesto pela realização do evento, foi organizada uma carreata com carros de som a fim de sensibilizar os moradores acerca da utilização do espaço público. Uma faixa colocada no muro da paróquia reitera a insatisfação de alguns moradores. Temos hoje um carnaval fora de época e as brincadeiras, quando dá bom para lá, é de forma indecente. Vergonhosamente, ano passado teve um cacuriá que repercutiu na cidade todinha como sendo um arraial da paróquia, que na verdade não era. Ouvimos o outro lado. Conversamos com o produtor cultural André Rego sobre as intenções do evento que ele vem realizando há cerca de 4 anos. O Arraial do Quatraque é um evento 100% sociocultural, onde todos os moradores, cada um, pede para construir sua barraca, paga para a construção da sua barraca, tá certo? E o melhor de tudo, temos o apoio de 100% dos moradores de frente da praça. Então o que acontece? Quando eu vim, eu procurei o padre Flávio, né, com todo respeito ao nosso padre, à nossa igreja católica, aos fiéis, e perguntei para ele se ele ainda tinha interesse em realizar algum evento junino aqui, porque já tinha vários anos que a igreja não realizava o São João. Ele falou que não. Inclusive ele deu uma entrevista para a rádio, a gente tem um áudio, que eu realmente procurei ele, ofereci 2 barracas, falei que a nossa comunidade, todos nós tínhamos interesse em realizar o Arraial do Quatraque aqui. Ele falou que não iria mais realizar por falta de estrutura e alguns problemas que aconteceu também durante a gestão deles. Segundo a organização, existe um cuidado e também um apoio das instituições públicas, assim como as licenças que já foram expedidas. Isso aqui é o Arraial da Família, o governo sim manda banheiros químicos suficientes para atender toda a população, todo mundo que vem prestigiar o Arraial do Quatraque. Sobre a segurança, além do apoio da Polícia Militar, temos uma segurança particular que os próprios barraqueiros e produção do evento pagam todas as noites aqui. Sobre a limpeza da praça, nós que realizamos a limpeza diariamente até o último dia. Gente, deixa eu dar minha opinião para você. Eu não moro no Quatraque, mas já fui no Arraial, tanto na igreja quanto no Arraial que o Andrezinho realiza agora, nesses últimos anos. E não se faz nenhum tipo de ação no espaço público se você não tiver o consentimento das autoridades ou da própria comunidade. O que a comunidade está reivindicando é o direito de ser escutada, de ser ouvida, frente aos transtornos que toda festa tem. Isso não vai ser só o Arraial do Andrezinho, não. É no carnaval, quando tinha um Lapada, quando tinha os outros eventos lá, né? De faca, quando tem cachaça, quando tem faca, quando tem negócio, tem transtorno, inevitavelmente. Porque o cara vai estacionar na porta da casa de alguém, porque o cara vai mijar lá na frente da casa do caba, porque vai ter confusão, sempre tem. Pode ter toda a segurança do mundo, pode ser A, B, C, lado político A, lado político B, sempre vai ter. Até em festa de igreja tem. E a característica do Arraial do Andrezinho não é tão familiar quanto do outro Arraial. Você me perdoa aí, André, mas não estou falando nada contra você nem sua festa, porque eu já fui lá, inclusive fizemos a cobertura aqui para o VDR, mas não é familiar, é um ambiente mais de festa, é um ambiente mais de álcool, de bebida e tal, não é aquela coisa folclórica tradicional. Isso que está falando porque eu fui lá, observei e vi. E a história do cacuriá não tem nada a ver com isso também, não pode ser colocado como argumento para desfavorecer a história deles. Mas não é um arraial, né, mais tradicional. Sim, é de festa, tem lá as barracas, tem até camarote lá, esse Arraial do Andrezinho, tem até camarote lá, que o nego bebe uísque e tal, faz as paradas, tem todo o direito, porque a juventude tem que ter o espaço para fazer suas coisas, mas senta com a comunidade, conversa. Não precisa ficar esse cabo de guerra, essa briga, porque os dois lados vão perder, né? Não se pode também se fechar para não ter evento, porque São Luís do Maranhão, infelizmente, não tem espaços adequados para se fazer esse tipo de coisa. Mas não pode ficar na desorganização, na baderna, e a comunidade contra o evento da própria comunidade. Tem alguma coisa errada aí. A igreja nem as pessoas participariam de algo que toda a comunidade é a favor. Isso não faz sentido nenhum. Tem que ponderar, tem que colocar os pontos corretos e fazer com que os dois possam ser contemplados, compreendidos e resolvidos. O morador tem todo o direito de reclamar. Se ele não gosta, pô, se faz transtorno, se causa problema, não vem aqui dizer que é evento religioso, porque não é. O São João do Quatraque hoje é uma festa como qualquer outra festa comercial. É uma festa onde tem banda de forró, onde tem, né, brincadeiras folclóricas e que tem mais característica dos jovens e da galera que quer meter cachaça. E isso sempre gera transtorno em qualquer lugar do mundo. Na frente de uma praça, no espaço público, tem que ter autorização sim da comunidade, tem que ter audiência pública para discutir, e não vai ser a palavra de uma, a palavra de outra que vai resolver. Vai ser uma discussão toda registrada, com representatividade da Câmara, com a galera da Blitz Urbana também participando, com todo mundo para ter um consenso de vez. Não pode ficar nessa treta, nessa polêmica eterna, e nem deixar de realizar os eventos de quem tem iniciativa. Então, essa é a minha opinião.
não é defendendo um lado, é defendendo o outro, mas realmente gera transtorno, mas também não pode acabar com esse tipo de iniciativa. E vamos mais uma vez visitar lugares em conflito diplomático. Agora o outro conflito é na Ilha da Paz. Como é que tá, rapaz, a Ilha da Paz? Será que tá com pós-guerra? Conta aí, mostra aí no VDR. Atendendo o chamado da comunidade, o programa Voz das Ruas foi até o bairro Ilha da Paz, que fica na região Itaquibacanga, um dos locais mais populosos da cidade, que por isso merece atenção. Aqui quem vive quer apenas a aplicação do imposto pago por eles. Ruas esburacadas, dificultando a vida de quem vive no bairro. E a mesma a conversa diz que vão vir e nunca vêm, e não sei que diacho que eles estão fazendo lá e mentindo. O pai do prefeito prometeu aí, teve uma reunião com a gente aí, prometeu que vinha, faz o serviço e até hoje nada. A situação ficou bem pior agora, pois os ônibus que atendem a localidade estão se recusando a chegar até o ponto final diante de tantas ruas esburacadas. E agora com as situações da chuva e as ruas esburacadas, não estão entrando no bairro, aqui nesse setor dessa comunidade. A gente fica 2 quilômetros para chegar aqui na comunidade. Pais de família, idosos e tantos outros trabalhadores reclamam que a volta para casa no período da noite tem sido a maior dificuldade. A distância do novo ponto de ônibus fica a cerca de 2 quilômetros. Ainda mais quem trabalha à noite, muita gente aqui trabalha à noite, é vigilante, muitos é cobrador, né? E se desloca 2 quilômetros à noite aqui, de 1 hora da madrugada, 12h30 para 1 hora, né? Perigoso demais. Conversando com um dos moradores mais antigos da Ilha da Paz, ele relata que as dificuldades são muitas e que para solucionar o caso, eles exigem uma obra de qualidade e não apenas o serviço de tapa-buracos. Mas que eles tivessem um pouco de sensibilidade, né, e voltasse a comprometer algo que falta no compromisso dele para amenizar a dor, a situação, o sofrimento desse povo. Tá? Porque conversa, ninguém acredita mais não. Lamentavelmente. É isso mesmo, seu Isaías, lamentavelmente. Eu fico triste com a sua revolta, porque ninguém quer falar mal da sua terra, ninguém quer falar mal da sua casa. Você está falando com dor no coração de quem sofre pela infraestrutura, pelo descaso. Eu queria que um vereador, eu queria que um secretário, eu queria que o prefeito fosse obrigado a ficar uma semana morando na Ilha da Paz pegando ônibus para ver o que resolvia. Hein? É assim, cara. Tem que ser... Não é pregar aqui o radicalismo, mas enquanto você não tomar uma atitude mesmo severa, rigorosa, com os nossos empregados, eles vão continuar fazendo a farra e metendo na conta nossa, no nosso açucareiro. É assim que vai acontecer. Mas a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Públicos, CEMOSP, informa que está trabalhando em diversos bairros da capital, visando garantir a melhoria da infraestrutura de ruas e avenidas, levando em conta a ocorrência de chuvas. A CEMOSP comunica ainda que irá enviar a equipe aos locais citados na matéria para verificar as demandas existentes. Agora me deixa contar um segredo pra você. Aqui eu falo tudo que eu faço, que eu gosto ou que eu não gosto. Eu coloco a minha opinião. Só que eu vou dar uma boa e sincera. Algo que não pode faltar no meu dia é comida boa. Dá pra perceber, né? Mas só entra na minha dispensa a melhor marca do Brasil. A marca que faz sucesso em todo lugar. E que aqui no Maranhão, ó, tá dando show de bola em ano de Copa. Ezael, é gostoso demais. Tem farofa de quibe. Tem pra você a fécula de mandioca. Tem tanto produto. Tem macarrão instantâneo pra você. Tem espaguete. Tem azeites, azeitonas Prime, tem água mineral, tem tudo pra sua família, tudo pra sua vida. Compre Zaele com qualidade. Eu comprei um ketchup lá sensacional, não tem um pingo d'água, bicho. Coloca no congelador, tira, fica do mesmo jeito. É sério, é a polpa, é a qualidade do produto que eu garanto pra você. Então, em ano de Copa, pede Zaele que é gol. Procure em todos os supermercados aqui do Maranhão que vai ter, você vai encontrar no Brasil inteiro essa marca do gatinho mais sensacional do mundo. Zaele também é do VDR. Enche a tela aqui com a participação do povo no Voz das Ruas, botando pra ferver, meu irmão. Danilo, manda um beijo pra Dona Maria José do São Francisco, que assim como eu, não perde seu programa, é a Bruna. Beijo, Bruna. Um abraço pra você, sua linda. Boa tarde, Danilo, você é lindo, te assisto todo dia. Linda é você, eu tô na pedra. Ó, quem tá aí assistindo, rapaz, olha aí a foto. Sucesso sempre, Deus te abençoe, proteja sempre. É a nossa Missy Pantera, rapaz, um beijo pra você, Pantera. Faltou tudo no aniversário de Juninho Guará. Obrigado, viu, pela sua audiência. Tem a foto aí do aniversário do Juninho? Paulo Vitor separou? É, Décio. Olha aí, a festa bonita. Manda um abraço pro seu Raimundo da Farinha, que fala pouco. Raimundo da Farinha nem fala quando bebe. Um abraço pra minha querida mãe do Juninho Guará, que tratou a gente muito bem. Nem parece com o Juninho Guará, hein? As feições nem são parecidas. Aí você vê nessa bela imagem o nosso diretor técnico, né, o Sérgio.
nosso amigo Sérgio Oliveira. Tá aí um pé de pato, rapaz, do lado motense, com o bolo do Sampaio Corrêa. Meu amigo Popó tava lá com sua digníssima. E o Paulinho, nosso amigo aqui da TV Guará, que tá na TV Brasil também. Pé de pata, rapaz, dando uma de motense no meio da festa dos bolivianos. Tá certo, deu sorte. Moto, pô, meu irmão, moto venceu. Vou falar no meu programa semana que vem. Parabéns, Júnior Guaracê. Não me convidou, mas eu fui mesmo assim. Em prestígio a você e a todos que compareceram à sua festa. Qual é a tua sogra mesmo, Juninho? Ah. Que ela pediu? Alô, tua sogra? Tua sogra, rapaz. Tu não sabe não é tua sogra. Rapaz, tá um sacana. Como é que é o nome? Dona do Carmo, seu marido, muito obrigado. Assiste todo dia o Voz das Ruas. Obrigado de verdade, viu, pela audiência. E a todo mundo que estava lá na Série Operária. Quero mandar um grande abraço pro Zé Cirilo, rapaz. Encontrei Zé Cirilo esse final de semana. Um abraço para você, para toda a sua família também, gente. Muito. Tá no ar agora lá na outra televisão, mas alguém vai dizer para ele que eu mandei esse abraço, tá certo? Feder, já volto.